procurem um aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. Chega de aquecer. Fique no aguardo para a mobilização para o Warzone. Chegando na AO. Está se aproximando. Soldado, ganha aqui e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, você já era. Você pegou um sacode ali. A gente está te enviando de volta para a base. Perdemos ela. Está se aproximando.
sobreviver, você ganha a sua liberdade. Escuta, soldado. Ganha aqui e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, você já era. Você está voltando para a linha de frente. Você mereceu. Já chegando. Zona segura realocada. Perdemos essa, mas a gente volta mais forte da próxima vez.